Oxi, como assim, velho? Tá todo mundo careca no DOS, boy. A não ser esse cara. Esse cara tá de chapéu. O bicho é esperto, mano. Garotão esperto. Que isso, cara? Super hard mode? Caramba, pra que serve isso daqui, mano? É tipo o novo modo que nós temos agora no DOS? Mano, que é isso? Tem um novo item. Eu nem sabia disso. Eu, infelizmente, não tenho moeda pra jogar com ele. Por isso eu vou jogar sem mesmo. E beleza, aqui tem o primeiro elevadorzinho normal de começo. Mas, ó, já mudou aqui, cara. Tá diferente o lobby. Mas eu acho que o esquema é o mesmo. Pegar essa chave. Ai, que isso! Velho, que isso? Não. Meu Deus. Caramba. Agora eu entendi o nome do Super Hard Mode. É difícil mesmo um negócio desse. O que é isso daqui, cara? Mano, eu não posso pegar essa chavinha pelo visto. Aí complica. Como é que eu passo pra outra fase? Porque, tipo assim, aqui tem um cadeado. Tem que precisar de uma chave pra desbloquear. Que é isso daqui? Um elevador pra gente usar? Mano, onde é que tá a chave? Onde será que tá, velho? Ah, mano, ela tá aqui, ó. Se liga, pessoal. Nossa, eu não acredito nisso, velho. Nossa, mas como é que eu pego? Ah, pega assim. Caramba, mano. Mano, difícil isso daqui, viu? Mas beleza, primeira porta. Mas já tem um monstro aqui. Mano, é difícil mesmo o negócio, velho. Cada sala tem o quê? Um monstro? É isso mesmo? Caramba, aí complica as ideias, velho. Que isso? Tem banana aqui, mano. Que isso, cara? Calma, o que será que acontece se eu pisar nessa banana, mano? Eu não sei o que vai acontecer, mas vai. O que aconteceu aqui? Mano, a pessoa escorrega na banana mesmo e cai, velho. Que isso? Calma. Tá vindo um monstro? Que? Não é pinga, não? Por que veio um monstro, mano? Agora complica, velho. Eu tô sem lanterna, eu tô sem isqueira, eu deveria ter comprado. Mano, eu não sei nem pra onde eu tô, mas tá muito escuro, Ave Maria. Ó, oh, tem um isqueiro aqui, ainda bem, pessoal. Nossa, eu vou utilizar ele, não tô nem aí, mano. Já tem psil aqui. Ai, psil, tudo bom. Vocês só viram sozinho o que ela faz, velho. O que tá acontecendo com esse jogo? Meu Deus do céu, meu, que isso? É uma loucura, mano. Calma, deixa eu ir pra próxima porta. Eu acho que é essa daqui, né, mano? Essa daqui era a que a gente tava. Só sei que tem um monte de casca de banana aqui. E, nossa, olha, tem um olho aqui também. Será que é essa porta ou na verdade é troll? Ah, eu acho que é essa mesmo. Não é possível, mano. Se não for... Onde é que eu tô? Que maldade, cara. Isso não se faz. Mano, dessa vez eu vou começar com isqueiro e com a lanterna, pessoal. Porque não é possível, não tem como sobreviver nessas salas escuras. E pelo visto tem o Totrambê. O Totrambê, aí é complicado, mas já tô me confundindo nas palavras. Mas, mano, toda sala parece ter um monstro novo, velho. Aí complica. E será que nessa daqui vai ter, mano? Acho que não, né? Bom, só vou vir pra cá mesmo pra segunda. Que isso? Que isso? Mas já, mano, mas já, tu já tá aqui, boy. Mano, não dá um pouquinho de descanso. Eu vou tomar essas vitaminas aqui pra ficar mais rápido. Acho que eu deveria ter guardado elas, mas não tem problema não. Vambora fugindo dessas portinhas daqui que eu já tô na quarta, velho. E eu acho que não vai vir mais monstro não, né, pessoal? Espero que não, mano, porque se tiver, complica. Eu vou ativar meu isqueiro aqui quando tiver em sala escura, tá ligado? Pra gente poder passar. E ó, já estamos na sala 6, hein, meus amigos? Nossa, as luzes piscaram, não foi? Eu acho que as luzes piscaram, vai vir um monstrinho. Mas eu acho que não. Pelo visto não tá vindo monstro, não. Eu só sei que a gente não pode escorregar nessa. Agora piscou. Agora, meus amigos, piscou. E eu tenho que me esconder. Cadê o monstro vindo? Vai vir, não? Eu não quero. Ah, tá vindo ele ali, ó. Olha só, mas menino do céu. Ó, o Rush vindo, mano. Eu sabia. Vai brincando com a minha cara. Eu sou profissional nesse jogo. E aqui tem um monstro roxo, mano. Mas acho que ele desapareceu. Eita, mano, ele tá aqui, ó. A gente não pode pegar nele, velho. A gente não pode olhar pra ele, porque é um monstro roxinho. Se a gente olhar pra ele, a gente leva dano. Mas acho que agora estamos na 9, beleza. E eu vou ficar lembrando do número das portas. Até porque, velho, tem sala que não é o número, tá ligado? Certo? Eita, piscou, velho. E agora? Da piscada, velho. Que isso? O monstro tá vindo. Meu Deus, e é diferente. Que isso, cara? Vocês viram? Tem um rosto humano lá, velho. O que tá acontecendo aqui, cara? Bom, deixa eu estar utilizando aqui esses quadrinhos. A gente tem que montar, mano. Tá, eu tenho que encontrar onde é o quadrado, velho. Meu Deus do céu, não dá pra enxergar nada, mano. Onde é que eu tô? Ah, aqui, pessoal. Esse é o quadrado. Ai, ah, tem um psiu aqui. Sai daqui, psiu. Esse gritinho que ele dá é muito bom.
vai, gostei. Tá, agora tem um bola aqui, perfeito. Aí esse daqui eu acho que fica... Sai daqui! Ai, ai, ai! É muito bom esse gritinho, velho. Ai, meu Deus do céu. Amei essa atualização, meus amigos. Tá, agora bora colocar esse último quadro aqui nesse negócio, perfeito. Ah, desbloqueou aqui, nice. Agora sim, mano. Eita, agora a gente tem que saber qual é a próxima porta, pessoal. Se eu não me engano, essa daqui foi a 11 que a gente passou, né? Então acho que agora é 12, não é aquela ali não, pessoal. Ali é troll. Vamos vir aqui na 12, né? Perfeito, tamo junto. Nossa, tá mó escuro aqui, pelo amor de Deus do céu. Calma lá, meus amigos, o negócio tá complicado aqui, velho. Aqui, ó, 13, coisa boa. Que isso? A estante caiu, boy, cadê a estante? Aqui, ó, ela caiu, meus amigos, mais menino do céu. Agora a gente tem que ir pra onde, meus amigos? Olha, tem coisa aqui, nice. Barra de ouro, ganhei 50 moedas, nice, velho. Oh, o negócio caiu aqui também, mano, acho que essa porta é fake. E olha, consegui mais moeda aqui, mano, dá muita moeda essa atualização mesmo. Interessante, cara. Ah, meu isqueiro acabou, mano, só que eu tenho aqui a lanterna, ainda bem que eu comprei. É, que isso? Não sei. Que isso? Também não sei. Oxi. O que é isso? Quê? Mano, o que que foi aquilo, cara? E por que que tem esse negócio? Sim, bizarrice, mano. Olha isso. O que que eu fiz? Eu tô ficando assustado, mano. Não tô entendendo, mano. O que que tá acontecendo, cara? Bom, bora pra próxima aqui. A porta 14. Nossa, agora piscou. Vai vir um monstrinho, hein? Aí eu tô escutando ele chegando lá de fundo. Cadê ele? Aí, ó, ele vindo. Sabia. Vem pra cá, Rush. Ah, menino, tô preparado pra você, meu parceiro. Mas, menino do céu. E agora eu acho que estamos na porta 15. Nossa, a gente vai ter que achar a alavanca daqui, pessoal. Pelo visto, a gente vai ter que descer pra cá, ó. E a gente vai ter que encontrar a alavanca. Aqui, com toda certeza, vai ter psiu. Eu sabia, véi. Ai, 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 ai. É muito bom esses gritos. Ah, Maria do céu, véi. Que atualização mais interessante, meus amigos. Ó, bora vir por aqui agora, antes que a nossa lanterna acabe, né, véi? Ai, tá aqui a alavanca. Nice, meus amigos. Nice. Calma lá que a gente vai ter que encontrar um jeito da gente conseguir chegar até aquela alavanca. Se eu não me engano, a gente dá a volta por aqui, ó. Chegamos. Nice, velho. Agora é só a gente ir, meus amigos. Mas, meu Deus do céu. Ó, vamos subir essas escadas aqui maravilhosas, que não dá nem um pouquinho de susto. Confia. E agora estamos na sala 16, mano. Olha só. Coisa linda. E aqui é bom nessa sala, porque sempre tem coisa. Ah, bom, pensava que não ia abrir. Mas aqui, ó, nesse negócio sempre tem uma coisinha, mano. Olha só, conseguimos um lockpick. Tá ótimo, mano. Conseguimos até vitamina também, isso é bom, velho. Só assim a gente fica um pouquinho mais rápido. Acho que quando a gente for usar a fase do Seeker, tá ligado? A gente pode usar isso. Agora vamos pra 17. O que é isso aqui? Ah, tá brilhando, mano. Vou pegar. O que é que faz? Deixa eu tomar. Cara, eu não sei o que aconteceu, só sei que minha lanterna tá quase esgotando. Mas eu sei que fica uma barrinha meio azul naquela minha vida. Eita, ai, nossa. Ah, não, complicou, mais um negócio azul. É, tem algum psiu aqui. Ai, sai daqui. Oxi, mas menino do céu. Só que eu peguei mais um isqueiro, mano. Ah, Maria, mais um bicho que não pode olhar. Que isso? Oxi. Mano, fica aparecendo os negócios na minha tela. Do nada, não dá, boy. O que é isso daqui, cara? Não tô entendendo, mano, a situação aqui. Ó, agora bora pra porta 20. Tem que tomar cuidado com o monstro que vai vir. Ó, bora ficar esperando ele nesse armário. E quando ele vier, ó, a gente se esconde. Vai ele vindo. Mano, tá achando mesmo que eu ia cair na tua? Mas, menino do céu. Aqui é o profissional do Doors. Mas, menino do céu. Mano, menino. Cadê, mano? Porta 22. O que tem aqui pra gente ver? Espero não cair na banana, mano. Tô ouvindo coisas, mano. Eita, mano, caiu. Sai daqui. Sai, psiu. Oxi. Mas, menino do céu. Nossa, isso que ele ficou sem, mano. Só que ainda tem aqui a lanterna pra gente utilizar. Vamos lá, lanterna. Funciona? Ó, por aqui tem a porta verdadeira, mano. O ruim é que eu tô sem nada, né? Agora complicou, meus amigos. Como é que vai? Tá escuro, boy. Eu tô enxergando nada não, meus amigos. Mas, menino do céu. Aqui eu não sei mais o que tá acontecendo, velho. Nossa, eu não sei nem onde eu tô agora, meus amigos. Eu só sei que eu tô... Abriu uma porta. Abriu uma porta. Ai, meu Deus do céu. Tá vindo bicho, velho. Que isso daqui, boy? Tá vindo! Tá vindo! Meu Deus do céu! Quase que eu sou eliminado, mano. Caramba, ainda nasceu um bicho azul. Cai na banana, mano. Ai! Por que que eu morri, véi? Mano, eu não tô entendendo mais nada desse jogo, véi. Beleza? 30 Robux aqui, gasto. Bora reviver aqui, perfeito demais. Beleza, mano. A gente tá aqui, que porta, mano? Porta 27. Beleza demais, mano. Só espero que tenha luz. Perfeito. Coisa boa, mano. Assim que é bom as luzinhas, mano. Só assim a gente consegue tá aí vendo, mano. É muito ruim sem luz. Ó, vamos pegar aqui essas coisinhas. Também não tem nada pra cá, Maria. E ó, não sei se é nessa porta, não. A mensagem lá de Diamond, olha só. Eu não entendo esse jogo, eu nem cheguei perto da ponta. Vou bancada esse daí, viu, boy? I don't really know what comes next, I'm just doing
best.